Simpatia e magia. Não mexe comigo que eu não ando só. Isto. Vamos fazer defesa? Vamos. Arrume aí Ogum, guerreiro São Jorge, a estampa. E atrás dessa estampa você vai falar: não mexe comigo que eu não ando só. Aí você coloca seu nome. No meu caso, Sueli Brás Costa, tem algum guerreiro para te defender? Escreve de novo: não mexe comigo que eu não ando só. Sueli Brás Costa, tem Pai Tomé para me defender? Isso. E vai falando, vai falando. Vai falando e colocando todos os seus mentores após a frase. Não mexe comigo que eu tenho, vamos supor, Nossa Senhora de Fátima para me defender. Eu tenho Nossa Senhora da Aparecida para me defender. E vai falando. Você vai preencher todo o lado de trás da estampa, certo? Falando assim. Depois você vai arrumar duas espadas, pode ser de brincadeira para criança, e vai cruzar em cima desta imagem e vai deixar no lugar de proteção. Não vai tirar isso, não vai jogar fora, vai deixar lá, porque as pessoas estão precisando muito de proteção, tá? Faça isto para você sentir-se melhor. Amparado e protegido. Amém. Amém. Axé. Obrigada, viu, por você curtir, compartilhar e se inscrever.